carros da S110 dentro do Kruger, eu a passear as turistas. Aqui à procura de gacelas, só vimos leões, nem uma gacela. Aqui tem um outro mais para lá. Estás a ver? Viste a ver? Não estou a filmar isso. Fogão fechado.
elefante que eu gostei foi mesmo lá.
Oh!